Sim. Uhum. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Bom, é um evento anual que normalmente a gente faz envolvendo algum tipo de atividade de aventura, também introdutória, para muitas pessoas participarem, né? Algum tipo de atividade ligada à parte de sustentabilidade, que eu acho que isso é um aspecto muito importante. Não adianta a gente dizer a ideia de natureza, mas também a ideia de cuidado, de responsabilidade que a gente precisa ter. E também, claro, algumas noções de práticas outdoor, né? Como, por exemplo, a própria ideia do acampamento. Eu sempre trabalhei com orgânico, com produção orgânica. E a gente começou esse trabalho de agroecologia, agrofloresta, né? Tudo nesse ramo de agora a gente está na agricultura, a gente chama de agricultura regenerativa, né? Aí galera, cobrinha verde, que dá nem um metro, né, de cobra. Ó, estão vendo ela aqui? Eu queria pegar ela, mas eu acho que ela não vai deixar eu chegar nem perto, certeza. Ela é rápida. Cadê ela? Foi por onde? Ah, ela entrou aqui, ó. Tá vendo ela ali? Ela abrindo a boca. Que linda. Verdinha ali, cobrinha de cipó. É sobre isso. Ó, quase, viu? Quase, viu? Quase, viu? Eu tô filmando tudo. Eu quero ver a queda. Oh. O acampamento mudou aqui de lugar. E a gente vai lá pra beira do açude. Vai dar bom. É brincadeira, viu, meu irmão? Filma, filma. Tô filmando. E não é só isso. Bye.
essa noite muito bacana, velho. É gostosa do ponto de vista, assim, fez um friozinho gostoso pra você dormir mesmo sem lençol. É, deu uns pinguinhos de chuva durante a madrugada ali, depois de uma hora. E aí agora mais cedo ainda engrossou um pouquinho a chuva, quer dizer, agora mais próximo das 7 horas da manhã, tá? Só colocar. Agora nós vamos para uma outra oficina, que é a oficina de construção mateira. Vamos ensinar para a galera como é que elas vão fazer os principais nós, as principais amarras, para que elas possam construir, né? Para que elas possam fazer uma mesinha mateira, um tripé e outras estruturas que porventura elas desejarem, tá? Bota geralmente o utensílio de cozinha, entendeu? Se a pessoa quiser fazer a fogueirinha aqui e tal, tá bom. Esse aqui eu não preciso tirar, porque... Empurra demais não, pra baixo não, só dá a volta. Não se apoia mesmo não. É que a madeira é de procedência duvidosa. Bom, galera, é hora de desarmar acampamento e começar a preparar o retorno para Fortaleza, tá? Finalzinho do nosso Wildlife Ceará Day, né? Tô aqui desfazendo, tirando os specs da coluna d'água da barraca. E é isso, a galera ali tá curtindo, aproveitando o último banhozinho de açude, tá? Área de camping aqui do Sítio Santa Cruz, em Aquiraz. Muito bom, cara. Muito bom. Principalmente essa área aqui do açude. Espetáculo.